Moradores de Samambaia vivem ameaças de violências nas ruas da cidade. É a segunda vez que a nossa equipe mostra o problema no mesmo local em menos de 2 semanas. Com medo, o comerciante correu na tentativa de fugir da situação. Por sorte, ele deu de cara com uma equipe da PM que fazia patrulhamento no local. Os policiais fizeram ronda na região e identificaram o suspeito. Assim que eu cheguei, o cara pegou a faca e falou bem assim: ninguém vai tirar a gente daqui. Aí eu fui sair calado e chamei a polícia. Rapidamente a polícia chegou, aí pegou ele na quadra de cima com a faca de 20 centímetros de lâmina, levou ele, assinou um TC, tá solto. O índice de furto aumentou na região, todo dia uma notícia. Um amigo meu vem e fala: ó, furtaram as telhas ali, furtaram o fio aqui, cuidado, tranca sua loja, reforça o padeado. E assim, não era assim. Aqui era tranquilo, a gente trabalhava com tranquilidade. Aí esse tempo agora, depois que o pessoal começou a encostar a bunda, você fica aí usando droga, vendendo também. Eu já ouvi relatos de pessoas, moradores que já viram.